Todas essas batatas estão fazendo na minha sala. Podem gerar eletricidade. Que vamos utilizar para carregar o seu... Chega! Eu estou trabalhando em um estabilizador. Eu não disse? Além disso, pode... O que está acontecendo? Lembra que uma vez você me perguntou sobre o nome da minha avó? Sim. Não é Amélia, Manuel. É Maria. O segundo nome da Amélia é... Maria. Maria, como a minha avó! Sim! Pessoal, temos energia! Sofia, não! Não! Ai, não! JJ, você sabe que o tempo não é linear? Máquina do tempo? Quem é você, Eva? Deixa eu explicar para você entender. Você teve muito tempo para me explicar. Mas você me enganou. Vou fazer o primeiro programa da história em duas épocas diferentes e em dois tempos simultaneamente. Isso poderia destruir o tempo. Você é sempre tão dramático. Mundo, quem é você? Eu venho do futuro, da parte de você mesmo. Aqui está sua mensagem. Está a localização e a forma de usar a máquina do tempo. Me magoou muito ser um dos últimos a descobrir de onde você vem, ou melhor, de que época. Eu me apaixonei. E fiquei com muito medo de te perder, me desculpa. Mas não sei se consigo esquecer que me enganou. E não consigo esquecer que você quer ir pra Itália. E mais, sempre quis o melhor pra você e pra sua família. Você vai voltar para o futuro. Não sei o que vou fazer, JJ. Seus amigos vão impedir que esses guardiões te peguem. Sinto que meu coração está aqui, com você. O meu também é. O que vai fazer com a minha amiga? É uma pergunta capciosa? Você não vai a lugar nenhum! Eva! Eva! Sei o que vocês acham, mas isso está me cheirando a complô. Você? Sim, Vitor, é. O traidor que estava ajudando a Dama dos Gatos. Viagens no tempo não precisam mais ser um segredo. Já pensou nas consequências, Vitor? Vocês é que não pensaram. Qualquer um, não só os guardiões, deveriam poder viajar. Você acha que os outros guardiões vão deixar que isso aconteça? Enquanto eu estiver com a Roca, ninguém vai me enfrentar. Jamais deveria ter juntado os guardiões. Cubram a Franken TV para sairmos daqui. Não esqueça os cabos e os conectores. Por que me trouxeram aqui? Para te libertar. Mas como? Se eu te ajudar, sua chefe depois pode me tirar daqui. Dessa vez não vou falhar. Delilah, por favor. Delilah, espera. Vocês ficam. O que foi isso? Vim pedir sua ajuda. Temos que parar essa transmissão de qualquer jeito. Como vamos deter a dama? Este é o plano. É um imã. Ação! Senhoras e senhores, estamos aqui para mostrar pela primeira vez, ao vivo e a cores, a primeira viagem no tempo! Liguem a máquina! Vocês soltem isso agora mesmo. Como quiser. Espera! Sorek, não te convém me deter. Você também tem muito a perder. A Eva não vai voltar para o tempo dela. O que quer dizer... que nunca vai conhecê-la. Você sabe que eu jamais faria nada que traísse os guardiões do tempo. Nem pelo que você sente pela Eva. Não. Chegou o grande momento. Com vocês, a primeira viagem no tempo. Oi, John. Entra no portal, tô segurando ele. Isso é o que você pensa. Vai. Não. Estragou o meu plano. Quer dizer que vamos resetar o tempo. Queremos ir pra casa. Juntos. Eu acho que vou me arrepender, mas está bem, vamos.